Oi, pessoal, tudo bem? Quem vê pensa que eu tô super animada, né? Quem vê pensa que eu tô numa animação só. Mas é o seguinte, hoje daqui a pouquinho a Bela tá indo pra escola e vai chegar um presente muito legal aqui, que vai dar uma surpresa pra ela mais tarde. Hoje eu começo um repouso mais sério ainda. Não vou te contar, quando você chegar da escola você vai ver. A primeira coisa, gente, primeira coisa de tudo. Deixa seu like, porque o like no começo do vídeo ajuda, não te custa nada e me ajuda bastante. Muito obrigada a todo mundo que assistiu o vídeo do nome, deixou ele em alta, ele ficou 3 dias em alta. Foi muito bom. Tá aqui, ainda não clicou no inscrever-se, sabe que é de graça clicar, que me ajuda bastante. Vamos lá, né? Vocês estão vendo que eu tô com um descolamento de placenta há muitas semanas. Muita gente não sabe, mas eu tô muito de repouso, porque eu não fico gravando deitada na cama, sentada no sofá. Então, geralmente, quando eu pego pra gravar alguma coisa, é quando vai acontecer alguma coisa de diferente. Eu tô num repouso muito sério aqui em casa, tá sendo muito difícil. Meus filhos querendo fazer as coisas e eu não poder fazer, meus filhos querendo ir pra festinhas e eu não poder levar, meus filhos querendo ir passear no shopping, jantar, eu não poder fazer nada disso. Então, tá sendo muito sério pra mim, eu sou a pessoa que mais quer que minha filha nasça saudável, que eu não fico filmando eu deitada na cama. Então não faz sentido a pessoa falar que eu não estou de repouso, porque ela não está vendo isso aqui. Vocês sabem que o que a gente mostra aqui é 1% do que acontece. E tenho a certeza que eu estou fazendo tudo o que eu posso para minha filha nascer no tempo certo e muito saudável. Vocês me indicaram muito o canal da Sarah Kellen, que ela também está grávida do terceiro filho e também está com descolamento de placenta. E aí a gente tem se conversado no Instagram. E é legal a gente trocar, né, com quem tá passando pelo mesmo, porque só quem tá passando pelo mesmo consegue conversar com você sobre. Ela trabalha com rede social, né? Ela tá com descolamento, ela tem que fazer as coisas, ela tem 2 filhos pequenos, as pessoas julgam, as pessoas criticam. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o canal dela. Vão lá, se inscrevam, sigam ela também no Instagram, de apoiar as mulheres que nesse momento muito difícil. Bom, vocês vão ver mais tarde, vai ter uma surpresa aqui pra Bela e eu vou ficar aqui num super repousão hoje. E tô o dia inteiro sozinha, ó. Tá de noite já. Foi um dia bem complicado, mas depois eu converso com vocês sobre. E meus filhos acabaram de chegar da escola. Cheguei eu, cheguei. Tá passando álcool na mão. A Bela tá lá com a babá tomando banho. Daqui a pouco ele que vai. Eu tenho que conversar. Ele vai tomar vitaminas. E ele tá aqui conversando comigo. Porque a Bela ganhou um presentão hoje. Né? Eu também tava querendo. E aí ele falou que é um presente e a gente tá aqui conversando sobre o que que ele vai ganhar. Ele vai me contar agora. É que eu acho mais É fácil. muito lindo, né? A pessoa chega com a roupa toda imunda, lotada de vírus e bactérias, e senta na cama da mãe, gestante, que não pode pegar vírus. Olha, Deus me proteja, Deus. A Bela chegou e foi direto pra banheira. E você deveria fazer o mesmo, né? Antes de sentar na minha cama. Então tá, vamos conversar. Olha o que chegou aqui pra Bela. Olha isso. Tá curiosa? Muito? Então, pode entrar. Mas o que que é isso? Ele não consegue nem subir, Bernardo. Eu não posso entrar? Pode. Subir, Bela. Ela não consegue nem subir. Deixa ela tentar primeiro, filho. Quem disse que unicórnios não existem? Olha essa coisinha aqui na frente. Eu nem sei se tá montado direito. Não, deixa eu testar. Calma, ela nem alcança o pé. Ah, alcança, vai. Como é que faz ele andar, Bela? Então, vou tentar. Ô, Bela, deixa eu ver Deixa como o irmão é que é. mostrar pra gente. Mostra, Bê. Eu também não sei, não. Vai. Não, os pés no pedal aí dele. Pera. É. Aí, ó. Pra frente, pra. Aí, ó. Vai, volta aqui, Bê. Vamos juntos, acho que você não vai ter força, filha. Pera, eu tenho que dar a volta. Tá. Já volto. Você gostou? Gostei. Vai? Olha o pezinho, é pequeno demais essa criança. O Bela fazia muito em miniatura. Vai! Empurra o pé com força. Ai, que lindos, gente. Vendo um filminho no quarto da irmã. Vai, meu amor. O mãe tem que andar bem devagar, tipo, passo na nuvem. A Ó. sua.
uma seguidora. A sua médica disse que você tem que andar devagarinho. É, que eu tenho que andar só um pouquinho pela casa, pra não fazer trombose. Na verdade, verdadeira, foi pensando na Dona Bless. Só que eu sei que alguém, quando vai nos hotéis, adora sentar nisso daqui, não é, Dona Bela? Então, você agora tem um carrinho pra sentar. Pra sentar, meu amor. Sim. Não precisa ficar pondo o cinto toda hora porque você não é bebezuca. E não cai, tá? Deixa eu ver embora aqui. Não cai o cinto. Vai. Brincou. Ele prende na cadeira, deixa eu entender. Tá rolando uma historinha. Conta pessoal a história. Eu te amo. Mostra, pessoal, a figura. Também te amo. Não? Olha. Eu sou o Piti. Eu sou uma joaninha. Não. Ladybug. Hoje é o dia seguinte que vocês viram. Depois que eu fiquei lendo o livrinho com a Bela. E tomei banho. O Bernardo tomou banho. Acho que eu acabei nem comendo. Tava tão estressada. A Bela tava brincando no meu quarto, aí quebrou um copo. Aí eu falei, toma cuidado, não bate mais o pé ali do lado. Deixa eu baixar aqui a TV. Toma cuidado, não bate mais o pé aí. Aí ela foi e bateu de novo. Aí eu super me estressei com ela. Eu não sou de ficar brigando, né? Só de conversar, eles já aceitam, já acatam. Super me respeitam. Mas eu acabei brigando com ela, ela ficou super chateada. E fiquei super culpada, porque eu tô muito estressada. Então, as coisas estão com um peso maior, né? Aí, eles acordaram, foram pra escola, desde cedo. Eu tô o dia inteiro aqui, quieta, deitada. Vai ser muito difícil. Porque tem um monte de coisa pra fazer, principalmente, sabe? Mas eu não posso fazer nada. Tô aqui, ó. Tô tomando muita água, né? Por causa de risco de infecção urinária, então eu fico... enchendo. Eu só filmo quando eu tô mais animada, quando eu faço alguma coisa. Porque, sinceramente, esse tipo de conteúdo, eu aqui parada, reclamando. Vocês estão vendo que eu tô com a energia super baixa, super triste. Eu não acho que é um conteúdo legal de compartilhar. Mas eu vou passar a compartilhar porque senão as pessoas acham que eu não faço isso. Então eu tenho que provar, entendeu? Está difícil. What are you doing together? Sabe o que eu tô fazendo? O quê? Tô fazendo uma linguiça. Uma linguiça? Você veio aqui no rabo do seu irmão? Sim. O que você tá fazendo, Mozi? Jogando. Que bonito. O que esse irmão veio fazer aqui? Não sei lá, só veio gastar biscuit. Não veio, não. Só ia fazer uma linguiça. Tá lindo, sua linguiça. Toma banho, você tá molhadinha nela, filho? Eu tô ouvindo um barulho, eu só quero saber se é real que eu tô ouvindo. Ah, não pode ser! Essas crianças estão colocando a mesa, gente, sem eu ter pedido. O que, que eu faço com essas criaturas? Olha isso. Oh, meu Deus. Ai. Saudável, tá bom, então. Ai, meu Deus do céu. Gente, quem for aqui da região real, pede arquitetos pizza rolls. São, a pizza, são pizzas em rolls, ó. O Instagram deles. Ó como é que é. É uma pizza, uma massa bem fininha. O senhor Bernardo pediu de pepperoni. Olha que beleza. E aqui eles mandaram um hamburguinho. Um hamburguinho, olha o tamanho do hamburguinho. Vamos ver o que tem aqui. Olha isso, gente. E aí vem aqui anotado, né? Pepperoni, fungo. Eu amo de fungo, Bernardo. A gente vai se despedir de vocês, que a gente colocou um filme que a gente adora aqui, que é tubarão. Filme de terror de tubarão. Tchau, pessoal.